E aí, meus amigos viciados em motores, hoje viemos fazer aí ó, um churrascão, um acampamento aí na beira de uma pista de arrancada. Viemos, claro, com o nosso Galachão V8, afinal de contas ele combina com máquinas rápidas, barulhentas e velozes, não? Churrascão rolando solto, V8ão queimando pneu e a gente aqui ó. Bom, galera, comemos bastante churrasco feito aí na beira da pista, no acampamento aí. Vamos lá mostrar pra vocês agora o evento. Mas antes vou mostrar uma artezinha que eu plantei no Galachão aqui pra vocês. Aí, galera, fabriquei um intake aí de captação de ar frio pro V8302, beleza? Fabricação é totalmente artesanal. E o mais importante, ficou funcional. Deu bastante diferença no rendimento do carro, o motor ficou nitidamente mais potente. E aí, galerinha, e aqui ó, aonde a mágica acontece, na hora que esse verde pisca aí, emoções vão à flor da pele, ó, as máquinas ali alinhadas esperando pra queimar pneu. Lá dentro.
É V8, porra! Olha que fumaceira, meu! Cara, os pelos do braço até arrepia, cara! Dojão aí é de rua, irmão. Ele vem e volta andando, cara. Igual o meu Galaxy. Não vem em guincho. Pena que ele se embananou pra largar, cara. Olha, 5,84, 194 km por hora. Ah, abriu o porta-mala. Bom, galera, e aqui na arquibancada, em meio a essas máquinas fantásticas aí, que nós encerramos o nosso vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no nosso canal, compartilhe o vídeo, beleza? E a gente fica por aqui. Valeu, abraço.